O emprego está crescendo e tu não consegue emprego? Segundo os jornais, a culpa só pode ser tua. Os jornais estão cheios de uma suposta recuperação econômica do Brasil. O desemprego caindo, o consumo das famílias crescendo. Será verdade? Não, não é verdade, isso é uma mentira. Na verdade, é uma mentira bem cruel, porque quando diz que o desemprego está caindo e vocês, o seu pai, o seu irmão, o seu vizinho, não conseguem emprego, isso gera em cada um de vocês a sensação de que a responsabilidade de não conseguir enfrentar a crise é de vocês. Que há é uma troca de empregos formais com direitos garantidos, carteira assinada, por trabalhos precarizados. Pessoas sem direitos e com salários menores. Aliás, depois da reforma trabalhista, trabalhar não tira mais ninguém da miséria no Brasil. E logo, logo, nós vamos começar a sentir os efeitos perversos da Emenda Constitucional 95, que congela por 20 anos os investimentos públicos em políticas sociais. Eu não falo em políticas sociais que tu não conhece. Eu falo na escola, na vaga na creche, no médico no posto de saúde. Esses são os investimentos que não serão mais feitos. Mas eu tô conversando sobre isso com vocês porque eu quero que nós tiremos as culpas das trabalhadoras e dos trabalhadores e coloquemos a culpa no lugar certo. O problema é que o governo está desmontando o Estado brasileiro. Nós precisamos fazer do Estado um indutor da retomada do crescimento econômico. Temer desmonta o Estado para remunerar aos banqueiros, primeiro eles, depois 99% da população. Nós não podemos aceitar isso. As eleições de 2018 precisam ser um momento de reencontro do Brasil com a democracia e com o desenvolvimento nacional. Somente com um grande projeto de desenvolvimento do Brasil que garanta a retomada do crescimento econômico com direitos sociais e individuais, com valorização do trabalho, com a perspectiva da verdadeira atual revolução industrial, que é a revolução 4.0 da tecnologia, que conecte as nossas escolas técnicas e as nossas universidades à produção de conhecimento que gere empregos e empregos de qualidade, é que o Brasil vai voltar a crescer e que tu, trabalhadora e trabalhador, vai poder te sentir realizado.